Mercado Agrícola. Acompanhe o Paracatu Rural no Facebook. Pesquise aí por Paracatu Rural. Vlamir Brandalize comenta sobre os problemas que têm afetado o mercado agrícola no mundo inteiro. O plantio americano de soja está adiantado. Aqui no Brasil, dados de embarques da ANEC, Associação Nacional dos Exportadores de Cereais, preocupam o setor de soja. E semana complicada, novas notícias negativas surgindo. E começamos o comentário de hoje com a notícia que atrapalhou o mercado aí já nessa semana. A senhora Janet Yellen, a secretária do Tesouro americano, andou anunciando aí que o Congresso americano tem que ampliar o endividamento americano, né? Permitir que emita mais títulos públicos. O limite do endividamento americano nesse momento é 31,4 trilhões de dólares. E a dona Janet quer que libere mais um volume, mais uma fatia aí para emitir mais títulos públicos, para esses títulos públicos pagarem os anteriores, ou seja, eles emitem um crédito para pagar outros créditos que estão vencendo. Ela anunciou aí que se não houver um avanço nessa liberação de novos créditos, né, de novos limites, os Estados Unidos poderá passar aí a ser inadimplente, ou seja, caloteiro. E aí o mercado todo nervoso, efeito manada nas commodities. Isso é um fator complicador aí, né? Nessa semana. O que nós temos aí de notícias efetivas dos campos americanos? Plantio americano, segundo o USDA, dessa semana 9%, semana passada era 4%, o ano passado 3,5% a 4%, ou seja, está adiantado o plantio americano de soja. O estado de Illinois, o maior produtor de soja americano, com 15% plantado, semana passada era 4%, o ano passado era 1%, e a média é 6%. As máquinas estão correndo nos Estados Unidos. O estado de Iowa com 5% plantado, e a média é 2%. Então, o meio oeste americano começando a correr com plantio para não ficar no mês de julho aí com as lavouras expostas em fase de florescimento e formação de canivetinho, para não correr riscos e cair com perda se o calor chegar lá no meio do ano. O mercado internacional vai pressionando, né? A soja perdeu os 15, com exceção de maio e julho, os demais perderam os 14, estão nos 13, e o setembro em diante já perdeu os 13, está abaixo de ter 13 dólares. O mercado se acomodando em função dessas notícias negativas aí que temos aparecido. E no mercado brasileiro temos aí os dados aí da ANEC que não nos preocupa um pouco não, bastante, né? A ANEC anunciou a redução da expectativa de embarque agora em abril, que anteriormente era 15,2 milhões de toneladas, agora veio para 14,7, 500 mil toneladas a menos. Isso não é bom para o segmento, justamente porque quanto mais atrasar os embarques, mais vai atrapalhar os prêmios que estão negativos, né? Prêmios variando de 160 a 200 negativos aí no curto, no junho 120 a 160 negativos, julho 80 a 130 negativos, no agosto que ele começa aí perto do zero, vendedor aí tentando fazer um zero e o comprador querendo menos 70, e já no setembro vai o vendedor 40 e o comprador querendo pagar 10, 20, ou seja, lá no setembro que muda o jogo. Por enquanto complicado aí a situação, porque vai atrasando os embarques e vai jogando os prêmios para que os navios ficam mais tempo parados, né? A CSEX divulgou os dados das exportações brasileiras aí das primeiras três semanas de abril, com 10 milhões e 400 mil toneladas. É por isso que a ANEC acabou trazendo um corte na expectativa de exportação, porque teve só uma semana para fechar o mês de abril, agora só essa semana, né? O acumulado de janeiro até agora 27,8 milhões de toneladas, está um pouco acima dos 29,8 milhões de toneladas embarcadas de soja de janeiro até agora, frente a 29,3 do mesmo período do ano passado. Então esse é o quadro da soja, pressionado para baixo também, justamente com os níveis aí de caindo ao produtor, balcão. A maioria das regiões do Brasil já está com balcão perto de 200 e 120, e balcão gaúcho abaixo de 130, que é o que mais penalizado pela seca, portos abaixo de 140. Então, isso é penalizando o mercado da soja nesse momento aí de muita oferta. O produtor tem dívidas para quitar agora em abril, que vence essa semana, e vai sendo um fator complicador aí para muita pressão de oferta e pouca demanda, né? Pouco espaço de exportação, pouco espaço nos portos, embolando o quadro. Mas eu vou dizer uma coisa pra você, viu? Se você quiser colocar propaganda sua aqui nesse programa, ó, eu vou dizer um negócio, você vai ter um resultado bom demais, senhor. Isso mesmo, é facinho, facinho, senhor. Você pode entrar em contato com os meninos ligando o telefone deles, é o 38...
é o 991810123. Bem fácil. É muito bom porque aí a sua empresa vai sair dentro de um programa que é ligado aí ao homem para a mulher do campo. É nós que vai estar assistindo e também vai ver sua propaganda. É bom ou não é, senhor? E você já sabe que a gente está em diversas plataformas, né? E você acompanhando as plataformas, você vai estar sendo um apoiador do Paracatu Rural, um parceiro importante. Você tem vários aplicativos? Spotify, Deezer, TuneIn, iTunes, YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, Telegram, Getter. Pesquisa então Paracatu Rural e aí você acompanha o nosso conteúdo por essas plataformas todas. Também tem o site paracaturural.com que você pode colocar como sua página inicial no seu navegador favorito. E aí você vai curtir, comentar, salvar, compartilhar as publicações com seus amigos, marcar os seus amigos nas publicações, comentar também os áudios, os vídeos. Se você puder, seja apoiador financeiro com qualquer valor via Pix. Você é empresário, você pode anunciar a sua marca, a sua empresa aqui conosco, no nosso programa, no nosso site, nas nossas redes sociais. Assim você vai estar contribuindo para a gente continuar trazendo aqui as notícias e as informações do agronegócio brasileiro e internacional. Um grande abraço a todos vocês que nos acompanham pelas mídias online, pela TV, também pelo rádio. Um muito obrigado aqui do Francis de Oliveira a todos vocês. Seu Paracatu Rural fica por aqui. A gente volta em breve, tá bom? Você planta e cuida, Deus dará o crescimento. Que Ele te abençoe. Tchau, tchau. Acorda de manhã para prosear, no mundo do campo as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região, com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.